Vamos pedir piedade, Senhor, piedade, pra essa gente careta e covarde. Cota não é esmola, cota não é esmola. Vamos derrubar o governo, a carne mais barata do mercado é a carne negra. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Nós somos mulheres de todas as cores, de várias idades, de muitos amores.